pessoal, sou Kelly Oliveira, para quem não me conhece, sou psicóloga clínica, graduada em terapia cognitiva comportamental, atuo na clínica Center Med Laranjal. Vim falar brevemente sobre o serviço que vou estar prestando nesse período de quarentena. Sei que estamos passando por momentos muito difíceis, por mudanças repentinas em nossas vidas, por isolamento social. E com o passar dos dias, com o passar do tempo, alguns sintomas vão surgindo, assim como a angústia, ansiedade, pensamentos negativistas, medo e muitas dúvidas. Mas estou aqui para dizer que vou estar disponibilizando alguns horários para o acolhimento psicológico online voluntário, para pessoas que estão com Covid-19 e para profissionais que estão em linha de frente em combate com o coronavírus. É apenas um acolhimento, porque o atendimento, ele leva algum tempo. E eu acho que é meu dever poder estar ofertando e acolhendo a quem precisa, porque juntos nós somos mais. Vou deixar meu link e meu contato para quem tiver interesse no acolhimento. Um abraço a todos!